Está começando o Fã de Jabá. Aqui você vai encontrar arte, cinema, TV, música. Tudo sobre o mundo do entretenimento com a descontração do jabá. Fique ligado, já está no ar. já tá começando o Pode Jabá aqui com muita coisa boa nessa noite ao vivo, hein? Ó, muito obrigado, tá bom? Pela sua audiência aqui no Pode Jabá. Ó, deixa um like, se inscreva aqui no Pode, porque é muito importante pra subir também o canal YouTube, não cair, permanecer e ficar o Pode Jabá. O importante, manda as perguntinhas, porque são três patetas hoje aqui ao vivo. Vai ter desafio no Pode jabá, Quem faz, faz ao vivo, quem não faz, passa vergonha, porque não tem talento, hein? E hoje aqui, com vocês, presta atenção. Hoje está sensacional. Manda as perguntinhas, tem desafio mesmo, e vai ser muito bom nessa noite aqui, tá bom? Fica comigo, porque hoje tem as perguntinhas que eu vou soltar aqui e eu quero ver se são bons ou não. Comigo, Dick Bessa aqui, ó, mascarado! É o Mister Zé. Tá? Vai tirar máscara, vai tirar o óculos, vai ficar pegadão Comigo também tá o Rogério também, o Gonçalves, Levi, Cavalini. São dois dos pegadinhas, é, da Rede TV SPT, da Exato. Globo, da Record, e Exato. da onde? Você vai descobrir nesse momento aqui, com vocês, Boa Noite de Kibessa! Tudo noite, bem? Boa noite, boa noite, boa noite. você é que tá de Kibessa? Rapaz, eu estou bem? Tá bem? Tá comigo aqui não pode? Aqui não pode jabá? Com Quem tá com jabá tá com Deus, né? Com certeza. Obrigadão por ter vindo, viu? Não. E aí? Rogério! E aí, como que você tá? Grande jabá, boa noite. Que prazer estar tá aqui, viu? Um prazer aço mesmo. Por ter aceitado esse convite, viu? Levi Cavellini É A isso Valide. aí, tudo bem? Eu tô aqui, tudo ótimo, excelente. Obrigadão. Na verdade, né? Foi não. até pra mais, porque tem. Olha, não sabia dessa surpresa, não. E aí, pergunto pra vocês: ah, e aí, teve jabá aqui ou não? Como é que é? Ah. Teve jabá? ou Não. Teve ou não? Não, não teve? Não, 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 não teve jabá. Teve Dick Bessa? Não, não. É o jabá, mas não, não teve tem jabá. Não tem jabá aqui. Aqui não é de graça. É. Exatamente. Receberam ou pagaram o jabá? E aí? Responde? Como é que ah. é? Não, não, não. Ninguém pagou nada. <laughs> nada, nada, Aliás, eu já quero começar Oi, fazendo uma reclamação. Diga. Mas não é. com você, reclamação com o seu Dick Beça. Por quê? Ah, Quando foi ontem, hum. Dick Beça me mandou um, um, um vídeo. Ele, Rogério, eu tô aqui no aeroporto de Confins, Sim. mas o que, que eu tô fazendo? Bebendo cerveja, comendo uma porção? Não, que tá, eu... Daqui a pouquinho eu tô hum, em São Paulo. O que eu fiquei sabendo aí, oh, de que peça? Que ele recebeu um vídeo pornô seu. Nossa senhora, é verdade, o Rogério? É. Você passou e Um pornô aí, entendeu? Ah, é com a máscara, entendeu? Com óculos, que, é verdade? Que... Pornô mesmo? Você é do pornô é, não? Não, isso é coisa só. Não, infância? Não, Não, cê... não? Cê... Cê... É que você não, não, porque do cê... jeito que você explicou aqui, é pornô. Não, mas é um pornô, Rogério. Pra quem não sabe, ah. cachaça pro Rogério é um pornô. Então mandou um vídeo mostrando cachaça pra ele, cerveja, é um delírio então, total, é que nem entendeu? É que nem cerveja. É, é, é ser eu um delírio. de bêbado e não tem dono, é isso? Mas não, não, não. <laughs> Eu só bebo cerveja. Você pode mandar um vídeo sentado numa montanha de um milhão de reais, o Rogério nem liga. Mas diga uma coisa: você, você, toma, uma você toma no copo, a cerveja ou não? Eu bebo, eu sou corintiano, eu não tomo, eu bebo. Ui! <laughs> tome, tome! Dique Beça! Me diga uma coisa: por que você tem a mascarada e usa óculos? Quem que é o Dick Bessa? Oh, Conta ver... pra gente, que é na mente da verdade aqui. Ok. Na verdade, hum. eu tenho um projeto, e esse projeto eu venho trabalhando muito tempo antes de ser o Dick Bessa. É, o Dick Bess, ele foi formado é, na pandemia. Mais próximo aqui. E aí eu fui obrigado a estar tá usando também máscara também, né? Mas eu. Isso foi na pandemia? Foi na pandemia. Nasceu o Dick Bess na pandemia? Sim, não tinha Mas nada para fazer. Mas por que, fazer, que né? você anda assim? <laughs> <laughs> ah, tá. é por deixa, quê? Deixa eu te falar para você. É porque o meu trabalho é de ajudar pessoas carentes. Sei. Então, o que, é que acontece? Hum. É... E outra também que. O que a mão dá, a outra não, né? Então, eu não sou de postar. Alguns amigos meus postam. Uhum. É, mas eu não sou de postar o que eu ajudo as pessoas. Você faz o quê? Você ajuda em quê, assim? Em que sentido? Depende, por exemplo... Você faz uma o, obra social, é isso? O, o Circo Real Moscou eu ajudei, o Rogério estava lá. Exato. E, Você deu quantas cestas básicas? Ah, era muito, né? Sessenta, ah, cem? É uma van. uma, foi uma van. Uma, foi uma Cheio. Cheio, é cheio, Ótimo isso, hein? É bom saber. Ô, Jabá, posso hum. falar que ele não vai falar. É eu tive o prazer de, é, de, de ir para governador Valadares, a convite do Dick do, Beça, e lá por várias noites ele, Rogério, fica aí no hotel que eu tenho compromisso. falei, ué, você me traz para cá, a gente grava durante o dia e à noite. Sabe o que, que ele fazia? É, é, teve dias lá. É, verãozão, então aquela chuva forte, e inundava os bairros ali da periferia de Valadares, e ele ia na canoinha lá, Distribuir alimento, roupa, é, remédio, entendeu? E assim, então ninguém sabe, ninguém conhece o rosto do Dick Bess. Então ninguém sabe se é homem, se é mulher, se é trans, é o que, que é isso? Ui, tome! É o quê? Diga aí. Diga pela voz. Eu tô achando que é uma mulher trans. Eu também. Homem trans, homem trans. Não tem eu... palavras, não tem palavras. <laughs> Bola pra frente pra Levi. Isso aqui é um... Ui! Pega esse é mistério, é muito mistério sim, pra você não desvendar quem é você. Por quê? Não, na verdade, na verdade, é, me incomoda andar assim, entendeu? É igual o projeto que ah. eu quero agradecer a Polícia Civil, que ajudou lá com o barco, entendeu? Eu quero ajudar ah. também o Hércules Dias, né? E ajudou muito lá nessa, nessa enchente, né? Uhum. Então o projeto é esse, é eu poder estar tá ajudando sem mostrar o rosto, entendeu? Então, é, a minha graça, a minha graça. É tá, ficar escondido. Às vezes não é uma piada, entendeu? Ninguém a, conhecia você, queria me É A minha graça é eu é poder isso? ajudar a pessoa sem a pessoa me conhecer. Isso aqui é, é, um, é uma estratégia assim? Pra alguém pensar, como que eu digo que beça é? Você é feio, você é bonito? Ó, oh, na verdade, muitas pessoas pediu para mim tirar a massa, porque a televisão não vê uma pessoa mascarada. E aí? Mas é, eu acho assim, se Deus tiver um destino, só de eu estar com os meus amigos aqui com você, uhum. eu creio que é um passo, né? Então, tipo assim, se Deus tiver de me honrar nesse, nesse sentido. Aí você se... tira tudo. Ah, depende. É mais Tira fácil hoje mas... conversar com gente eee! humorista. Rapaz, vocês conversando aí, eu penso. Pergunta aqui ó, no chat se ele tem que tirar máscara, tirar tudo ou não? Deixa uma perguntinha aqui daqui a pouco e vai tirar a máscara. Não, pera aí, deixa o Scooby-Loo falar. Não, é... é... Vai, é Scooby-Loo. Ah, é Scooby-Loo. Ah, ele... salsicha. <laughs> faz imitação também? Eu... <laughs> Você faz imitação? Ah, mas o comediante, o, o humorista, né, de, de nascença, faz... ele, ele é metido, a imita? é imitador. Então, todo comediante, Você imita ele quem? quer imitar uma coisa. Ah, eu imitava umas coisas. É que eu sou velho, né? Como diz o Dick, é velho, né? Você é um velho aí Rogério? Já... Vem, vem. Eu, eu imito muita coisa do passado, né? Tipo... Sim. Gomes, Afanásio. Aquele, tem aqueles de praxe. Pelécio, Santos, blá, blá, blá Uns desenhos animados que a gente sempre Mas eu faço por brincadeira. Nesse momento, Afanásio. Nesse momento aqui na gente da Verdade. O Afanásio Jazade? É. Afanásio Jazade Ah, tá ok, tá ok É isso, a ah, barbaridade É você aí que tá precisando de uma dentadura Corre aqui pro programa do Afanásio Jazade Ladrão Vagabundo, corrupto Pau nele, polícia Pau nele Afanásio Gil Gomes Olha a história! Barbaridade! Naquela noite, naquela noite de dezembro, Tique Bessa e Rogério Gonçalves, eles estavam caminhando por Betim, Betim Minas Gerais, quando de repente, de repente, mente, mente eles avistaram. Eles avistaram quem? Um Jabazão de longe. O, jaba, o, jaba, sim. Né, o jabazão que era o. Rei jaba... do futebol. Olha, Sei lá, entende? É, me perguntaram muito se eu fui casado com a Xuxa, entende? É que a Xuxa a gente pega mais pra tchuchá, entende? Na verdade, não é. É bem por aí. Aquelas besteiras todas. E aí, eu brinquei, desenhei, fazia um tudo. E o ah, o tio Silvio é mais, né? Mas o Rogério que tá do meu lado aqui, mas, oi. <laughs> Pai, a, o Oi! Né, mas, mas vem pra cá. Mas Rogério Gonçalves, oi, mas você. É, é verdade que você, é, é, você não, não, não viu. A minha filha do meio também não viu. E, e o Jabá não viu, o Dig não viu? Oi, mas é todo mundo viu! Mas ela tá, é mais ou menos brincadeira, assim. Agora eu gosto de desenho. Sim. Que era o que ele falou do descobrir. Bob aí. Esponja. É, o Bob Esponja fazia. Pica não, mas é, eu, eu não. fazia pra minha filha brincar, fazer fazia pra zoar com ela. Ah, Lula Blusco, Bob Esponja <laughs> com você aqui no fundo do Fultu mar. né, Mas uá, o que eu gosto de fazer mesmo é o. Quem? É, escuta, meu filho, cadê você, demônio? É, salsicha. Eu tô aqui com medo de fantasma, mas eu tô no estúdio que o tinha que peça já vai o Rogério. É, vamos comer um lanche. Ah, meu filho, só pensa em comer, demônio. <laughs> Olha aí, Livi, é, cavalinho pra você. O homem das pegadinhas, os dois. É o Rogério também. Rogério, quem é você? Final. Ah, tá. Você começou como? E, na TV? Rapaz, na TV, forma? na TV. Você ficou 25 anos até hoje no SBT, né? É isso? Nas é pegadinhas? Mais, um pouco mais. Começou como, um como a sua trajetória toda? A sua vida artística? A vida artística começou da seguinte maneira. É, eu era louco para entrar na TV e não tinha a menor ideia ah, é? como é que fazia para aparecer naquela caixinha lá. E aí eu fui fazer faculdade de Direito. É, no primeiro dia de faculdade, eu já estava no grupo de teatro. Você <laughs> deixou a faculdade? Não, não. Concluí a faculdade. É então concluí. você é formado a Advogado. Advogado. Ele é advogado. É advogado. É é, no caso, ele é adega. É, então, no primeiro dia de aula, eu já estava no grupo de teatro. E tinha um vizinho meu, hum. é, que ele era. Cameraman lá na época falava câmera, hoje em dia é cinegrafista, né? Então ele sabia que eu era louco para entrar na TV e tal. E um dia ele chegou para mim, Rogério: estão fazendo o teste no Topa Topa, gente. É o Topa tudo por dinheiro, tá? Você quer ir lá? Eu falei, claro, opa, Topa? É, o tio Direto com o 90. Bem antes. 1932. Meu Deus. É que ano? Tinha a, a revolução constitucionalista. Martins Miragaia, e Camargo. <laughs> ah, boa, boa, boa. Olha <risos> só. <risos> e aí? E bom, aí ele me ligou, falou, oh, falei com o diretor, lá, ah, tal, amanhã você pode ir, posso. Agora, gente, eu juro por Deus, meu teste foi da seguinte maneira: cheguei lá na porta da produção do Topa. O diretor falou tudo bem, eu sou o Samuca, muito prazer. Ele falou, prazer, Samuca, eu sou Rogério Gonçalves. Ele, gostei da sua voz. Fala um pouquinho de você, a tua experiência. Eu, não, é teatro, não tenho experiência em televisão. E pá, pá, pá legal, bacana, gostei. Chegou uma hora, ele olhou para mim e falou assim, dá uma volta. A hora que ele falou isso, eu falei, caí. Eu estou numa pegadinha, eu vou dar uma volta, vai acontecer alguma coisa e eu já caí, já caí eu dei a volta ele falou você tá aprovado aí chamou hum, o produtor falou parece que eu tô entendendo agora entendi dá uma volta o hum, que só, é só estar interessado alguma coisa não, não ele, assim. ele, ele mas por que dá uma volta não entendi isso dá uma volta. bom eu fui eu fui entender hum. um, você vai um mês o... depois que a gente ah. pega um pouco não mais de intimidade. Mas por que porque dá uma volta pô. então aí ele chegou para mim ele, uma vez ele perguntou Rogério você é viado aí eu não Ok, continuamos gravando. Na outra semana, Rogério, você é viado? Não. por na mesma semana, Rogério, você é viado? Não. Por que você é? Ele, eu não, cacete. Ai, você já me perguntou três vezes. Ele falou, ué, você só fala não. O que você que quer que eu fale? <laughs> não! Eu <tô> de <laughs> mulher, que aqui é macho! Isso aí é anos 80, né, Você tá falando dos anos 80, é, né? Mas aí, você não respondeu porque essa voltinha? Não entendi. Você é, entenderam vocês aqui, que estão aí, ó, aí no chat? Por que essa voltinha? Ô, você foi aprovado dando voltinha. Samuca! Samuca! Que volta é essa? Samuca! Foi, tá 360 vendo? Graus, ou foi 360 graus? 360 é. graus. Deu a volta e foi aprovado? E fui aprovado. Que porra de teste é esse? Ah, eu era novinho, tinha um corpo bacana. Ah, <laughs> é, tinha cabelo. Aí você é. começou a gravar já? Três dias depois eu já estava já tava gravando. Você gravava com quem? O Topa? Ah, eu, Ivo, é, Gibi, G. Ruth Ronsen, Carlinhos Aguiar, ah. Fernando Benini. É uma turma tá bem, boa. É sua melhorança? Fernando Benini, Ivo... Não. O Gibi tá vivo ainda? Não, infelizmente não. nem o Gibe nem o Hooty Mas o, o, o Fernando tá vivo? Fernando Benini tá vivo. Tá vivo. O, é, o, Ivo, cabelo branco, o Ivo? O Ivo? Não, não. O Benini não tem cabelo branco porque ele não tem cabelo. <laughs> não tem não, como, tem? não. Ele tem uma bela tá, barba branca. Tá branca né? Olha só. E o Ivo, como todos sabem, continua hum. gravando. Claro, brincadeiras mais maneiras porque Mas a verdade. Mas aí você começou com começou no, top, no Topa. No Topa. Comecei no Explodiu Topa. o Topa. Você fazer as pegadinhas isso, do Topa? Isso, isso. Comecei é. lá, na realidade. Hum. É, o topa, aquele sucesso todo. Sucesso? Que era a década de 80, 90, 2000. É o topa tudo. A Globo ficava chateada com a gente. É, o Fantástico, <laughs> fantástico ficava chateado com a gente. E, e, hum. foi, e foi até 2002, se eu não me engano. De repente, tio Silvio falou: oi, mas eu não quero mais fazer o topa. Mas vamos acabar com o topa tudo. E acabou e... o topa. E foi aí que um, um, um diretor nosso lá foi para a TV e levou eu, levou a Gel, levou. A Gel, Guerreira, né? Isso, né? É, Gel é Correia. Correia. Gel é Guerreira, é Guerreira também, né? É Guerreira. Oh, Guerreira. Um abração, ó. Já convidei várias vezes a Gel, nunca vem. Nunca vi. Mas ela vai ver. Ela vai ver. Aquela tá morando no litoral. É, é então, é. Escorregadinha. Sabe como é que é gel, né? Escorrega. Fiadinha, entendeu? <laughs> Fiatinho, entendeu? E que você tá entendeu escorregando, piado, gel. E lá eu fui Não. reencontrar o Levi Cavarino. Então, mas nós fomos pra RedeTV hum. pra fazer o Te Peguei do Super Pop. Te Peguei? Te Peguei do Super Pop. E quem apresentava? A Luciana. Ainda? A Luciana meio. Não, já ah, era que tudo! Que ela mesmo. Oh, já oh, era oh, ela, porque oh, antes era oh, aquela Galisteu, loira. Galisteu. A Galisteu tinha Galisteu. acabado de, de sair, para a Ela foi pra hum. Galisteu. Isso. E aí entrou a Luciana e nós entramos com o Te Peguei do Super Pop, ficamos lá muito tempo. Aí, de repente, também não quiseram mais. Uh, o te peguei lá no programa. E aí nós fomos pro João Kleber. Aí fui trabalhar diretamente com o seu Levi. Como que... que começou a sua trajetória? A minha trajetória? É. Anos 80 também, 1988. Você começou na, como na, na TV? Na verdade, eu comecei participando de programa de calouros, né? Eu até falei já isso é. uma vez. Eu fui participar uma vez Você em 85. Sabe? É, em 85 eu fui no Raul Gil. Hum. Fui cantar no Raul Gil. Fui cantar Legião Urbana, tempo perdido. Todos Sim. os dias, quando acordo, não tenho mais o tempo que passou. Né? Fui hum. cantar no Raul Gil, primeira vez que eu fui em televisão, foi em 85. Sei. Depois eu fui no Bolinha e depois eu comecei a fazer o, o, te, o Gugu, é? Fui como no, no é Gugu. velho. Olha aqui, eu fui nesse aqui, ó. Você entrou no Gugu. Opa. O... o Brasil pediu! Ai, Olha a bunda dessa bolete! O Clube do Bolinha! Um oferecimento de sabão de coco, coquel! Sabão de coco é coquel! Vai, Chic Best! Imita a bolete aí, vai! Não, agora, agora Olha a bolete. bunda dessa bolete! Vai, bolete! Vai, bolete bolete, bolete Cooperalco! Imita Chick-Best! Não, não tinha é bolete cooperal. Pior é que os dois, sabem que eu sou o melhor imitador. Eu imito. Você imita é. aqui? Nossa, oh, você sabia disso não? Ah. Você imita mesmo? É, ué. Imita é, quem? Eu preciso que vocês me ajudem aí, viu? Vai. Também vai. preciso de você. Vai. Eu imito Dick Beça. Dick Dick, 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 Dick Bessa. Eu sou Dick, Dick Bessa. Dick Bessa. <laughs> aê! Aê! Dá salva de palmas Dick Bessa. Salve. O oferecimento de. Babosa! Ai, que cor! Quando o Babosa passou. Ficar melhor o cabelo. Aí o que acontece? Aí então, beleza. Aí em 80, e 90, eu fui para o SBT fazer o programa chamado Show de Rua com a Ari França. O Sim, Ari França lembro. fazia um programa lá no Shopping D, Sim. que era um show de rua. Ele apresentava e, e a vários artistas circenses, imitadores, Sim. comediantes. E eu fazia lá umas imitações, umas brincadeiras no SBT, no show. De... Lá de França, beleza? Ok. Ok, como disse, é isso mesmo. Aí em 94, aí em 94 eu comecei a fazer Telegrama Legal. 94, 95. Telegrama Legal no Gugu. Do eu Gugu. já fazia SBT, essas pontinhas, essas paradinhas. Você pegava os artistas, isso? Pegava, é, pegava na, na, na brincadeira, né? No Telegrama. Ai, pra <laughs> ele mil vezes. Pega aí, pega aí dá um stop, aí. Aí dentro. Aí. No Telegrama Legal, como que você pegou aqui? Não deu certo. Deu merda. Que deu merda? Que não deu certo? Não deu certo. Ah, foram, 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 é, a, a Carla Pérez. Conta não pra deu... gente. A Carla Pérez é porque ela reconheceu a gente, né? Ela reco... Eu fazia junto você. com o Renato. Eu tinha o um Renato ah. Rodrigues, um parceiro meu na época. A gente fazia Sim. muito telegrama. E ela, a gente foi fazer a brincadeira com ela, que era num desfile de, de, de marcas das roupas dela. Sim. E ela reconheceu a gente e não quis fazer a brincadeira. Que eu achei até um erro, porque ela devia deixar rolar, porque afinal de contas com era certeza. um puta do Merchan pra marca dela, né? Uhum. Então ela reconheceu a gente, esse não deu certo. que A ah, Frank Aguiar, que também, que também não, não e rolou. E o foi gente boa, não? Mas não rolou a brincadeira, foi fazer também com ele e acabou. É não, chato. Não não, não, não demonstrou chatice, não. Mas ele descobriu? Descobriu também, descobriu com a gente também, lá no, no, era num desfile. Era um desfile ah, de moda. por que você depois... não é disfarçado, porra. Então, veja bem, é que na época a gente obedecia o que mandava o programa, né? Hum. Então, como, como o Telegrama, igual o Rogério disse aqui também, que a Globo sofria, a Globo sofria com a gente no Telegrama. Porque na época do Gugu, tô falando de 95 até 99, tá? Sim. Era primeiro lugar todo domingo, 33 de bop, 35 de bop tal, tudo no Telegrama legal. Então, tinha domingo que a gente passava, a gente tinha três, quatro Telegramas nossos passando. Então, a gente gravou muito, gravou muito, foi gravando bastante, bastante, chegou uma época que o pessoal começou já... A gente tentou disfarçar, disfarçava, o SBT eu fazia sabia, a maquiagem, né? mas reconhecia. Então eu fiz Telegrama lá durante cinco anos, até 99, quando eu fui para a RedeTV. 99 por quê? O João Cláudio estreou o programa dele lá em 99, chamado Eu, é, eu Vi na TV. Tá, o primeiro uhum. programa do João foi, eu vi na TV que era as segundas-feiras, meia-noite, que ele disputava com a Hebe. Mas você fazia o quê? Pegadinha? Então, a gente foi pro João Kleber pra poder fazer quadros de humor. De humor. Tá, em princípio. Isso é tá de 99, tá? Quando a gente foi pra lá, eu e o Renato. Porque o C1 e C2, nessa época, o Claudião uhum. e o Menor, eles estavam lá, eles faziam Robocop e lá, eles foram pra Record. Uhum. E aí eu e o Renato fomos para lá e assumimos meio que o lugar deles. Então a gente fazia esquetes, a gente fazia quase de humor. Um deles era a Princesa que Bebeu, que era uma sátira da Princesa e o Plebeu, que uhum. o Netinho fazia Netinho. no SBT naquela época de 99. E, e a gente fazia uma sátira lá. A gente fazia uma perua maluca, chamada Perua Maluca, que era umas câmeras dentro da perua escondidas, que a gente fazia personagens dentro da perua, que que posteriormente, vocês podem conferir, o Luciano Huck imitou fazendo táxi lá do, do Luciano, sim, lá sim. perua. Isso foi depois que a gente fazia. Então, fiquei lá em... 90... Bom, aí de 99 na Rede TV foram vários pingas-pingas. Eu fiquei lá até 2001, depois eu fui pra Gazeta, trabalhei com o Malandro, depois eu continuei gravando SBT, depois eu peguei, fui Peraí Redor... um pouquinho só, só pra o pessoal entender. O um Serginho Malandro, você fez aqui, fazia aquela, aquela... Que quadro de... de, de... Nadador, que a pessoa que ficava descol... na, do, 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 na porta, saia do capeta, macaco... Na <laughs> E aí, e Cara que não bicho, porra, Levi Cavallini, porra, trabalhou comigo, bicho. Cara é <laughs> foda <risos> pra caralho, bicho. Fez muitas pegadinhas comigo, <laughs> <laughs> E yeah, aí yeah. ele gosta pra caralho Só queria ver mulherada, muito safado esse Levi Cavallini, porra. Bicho. É <laughs> Não, a gente... Você fazia o quê? Eu fazia as pegadinhas lá. As pegadinhas. Fazia Mas pegadinhas. tinha aquele quadro é. lá da, da porta. Tinha o quadro porque... da porta e a gente hum. fazia pegadinha mesmo com o Sérgio Malandro. Ele fazia as nossas uh -huh. e fazia com ele que ninguém conhecia ele. E aí, o Sérgio... <risos> <risos> ele colocava... Não, Rogério, dá risada não, Rogério, dá risada não. Ele colocava uma barba e, fa... e saía assim no arroba, assim... Ô, bicho, ninguém me conhece, eu sou o um delegado... Uh, tá pegando o quê, bicho? Ah, tá pegando o quê, bicho? Ninguém me conhece! Então ele colocava uma barba e ninguém conhecia mais ele. Serginho? Então eu trabalhei com o Serginho muito tempo, gente ah. boa demais, gente boa, ele é gente boa com a gente. Depois fui pra Record fazendo sorria, depois fiquei voltando pra Rede TV, pinga-pinga, vai e volta. E fora os merchãs, que eu fazia, merchan, fiz muito merchan na televisão, uhum. né? Sou agenciado em algumas agências, logicamente. E então fiz vários comerciais, né? Banco de bebida, de cigarro, de refrigerante, de amanco de não sei o quê, intercalando com esses meus trabalhos aí. Né? Olha aí! Opa! <risos> <no> <risos> pode jabar! Já, já começou! <risos> <risos> Levi, é o <laughs> seguinte, quero ver se eu desafio aqui, topa! Ah, top! Topa, imita topa o... tudo por dinheiro! Imita Oi! Aí, olha, olha aí, imita o da Tena. Vamos ver que eu vou conseguir minha vozinha aqui. Uma barbaridade, babá, babá. vou dizer pra você uma coisa, viu? Ô Latino, põe na tela pra gente é, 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 o avião do Dick Bessa, que tá sem gasolina? Pô, me ajuda aí, pô. Dá uma força pra gente aí, Rogério, diretamente aqui do, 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 do pó é, pra... pra... pra, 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 pra bah, bah. Ô, Latino, corre cá! Gab... E o Bolsonaro, pô? Ô, oh, fala pra você, viu? Seguinte, essa campanha minha aí, frajada, tá ok, viu? fica dia, pô. Cadê essa dia? Dá uns um filhos. Vocês aí, pô, mas é tudo brincadeira sadia, não? Não, brincadeira sadia, pô. É isso, tamo aí. Brincadeira aí com esse bagulho aí, filha da. Esse cara se, se, é bom mesmo. Filha da, esse bagulho da bom Olha, gente, o Delco é eu, eu fui chamado nesse podcast. É. Na não, não, verdade, gente, tinha um podcast é uma coisa muito gostosa. A gente vir. eu não sabia que você ia chamar esse <laughs> ser vergonha pra vir com a gente aqui. Porque o que acontece? É... Ai, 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 Se eu soubesse, eu tinha trazido um cronta, cronta, cronta filé, cronta. <laughs> é... O ratinho. É... Ah, o ratinho, não, eu não, não sei nem pra fazer o ratinho, né? Porque o cara que imita um o ratinho sei, que eu acho cara. sensacional é o, o Gui Santana. Que é coisa louca, coisa louca, café do bully Ó, Começando aqui pro Brasil, pô! Para com essa bagunça aí, pô! Coisa de louco com a gente aqui. O ratinho é fácil de graça, mas o Gui Santana imita o ratinho pra caramba. É, isso é verdade. Ó, de que berça outros. aí, de que conta, conta um pouco mais, de Eu só imita aí, outro também rapidinho <coughs> só. Qual que é esse imita aí? É eu, ué! De que peça! De que E um o outro também da mesa que eu imito. <laughs> ah, que é aqui. bacana.

Essa, hein? E você, Rogério? E você, Dick? Vou fazer o seguinte: pergunta pro. O Jabá não Jabá? Ele não abre o olho, o Jabá não abre o olho, ele fica assim ó. Pergunta, Eu não sei nem pra onde ele tá olhando. Olha lá, abre o olho, Jabá, vai lá, Dick, desculpa. Não, tá Dick bença aí. Pode beber uma água aqui? Pode. Aí vai, tem que ser assim, porque ele não tá de máscara, é verdade. Olha aí. Manda oh, perguntinha aqui no chat também. Tem muita gente perguntando aqui também, sabia? Man, dá um like também, se inscreva que é muito importante, que não pode jabar também. Beleza. Arrebenta quem que é? aí. Quem que é o João Martim, apresentador Juan o Martim, que é o João Martin Juan Um Beijo, Juan! Que é? Fala, Juanzão. Juan Martim, Um grande ator, apresentador. Maravilhoso. Maravilhoso. Fizemos muitos telegramas legais juntos. Olha E só. Merchan também, Juan Martim é sensacional, pô. Quem que é o Denis Ferreira de Carvalho? O Denis? Eu não acredito, o Denis, meu. Denis tá aí. Ferreira de Carvalho? É. De momento eu não vou <laughs> lembrar, não. Ô Denis, desculpa eu senhor. Pega isso aqui, R.R. Polícia. E aí, quem que é isso? Como é assumir? que é? R.R. Polícia. Eu é levi. R.R. R.R. RR? É. R.R. Polícia? R. R. Polícia? R. Polícia? Deve ser Raul, ô, oh, Raul, Raul Ribas. Ribas Raul S? É. Não, R.R. Soares. É o Revi Ravalini Polícia. O R.R. Soares. Espera aí que eu vou passar a maquininha. Ademar Gonçalves. Ah primo do Rogério Gonçalves. Primo. Um abraço. Pelo Gonçalves. Valeu, Ademar. Pelo Gonçalves. E Ademir? Ah, o Ademar. O Ademar pode ser o câmera do SBT também. Muitos anos que a gente trabalha com o Ademar na rede TV do SBT. O Rony Cossegas. O Rony Ferreira, ele disse que você é gay, é verdade? Se ele tá falando é porque eu já catei ele. Se é... ele tá falando é porque eu já peguei, você né, é Rony? Visão? É isso. Você sabe que né? não temos essas, né? Não temos essas. Dick Bessa, Conta mais. Conta mais um pouquinho de você aí. Então, o que eu tenho a falar pra você, né? É hum. Que eu conheci. O Rogério, hum. mas é. Nós na... projetam que se que você já fez e tem vontade de fazer. Quais são? Tá, eu posso voltar à fita. Pode. Desculpa. Então, o que que acontece? É, no no passado que eu estava conversando sobre a pandemia, né, Rogério? Uhum. É, aí o Zé da Pegadinha me convidou para vir para para São Paulo. E nessa uhum. época ele demorou uns seis meses e a gente Sim. tinha um projeto para fazer o show de pegadinha, né? Sim. E era um projeto bacana, hum. só que não, não vingou, né? Não vingou. É, mas eu tô com um projeto outro muito grande. Quem que é fazer. quem que é? Zero zero. é? o da ah, pegadinha? Zero. Ah, o zero, né? Zero, você come... zero grande Peraí, zero da pegadinha. Eu lembro que você começou, você é o zero também, o Adalto, a gel também, não deu certo. Passa é. na TV? É, numa... não passou. É, o zero me ajudou muito, entendeu? Sim. Me ajudou muito. Eu entrei na uhum. rede TV, fui Sim. passei lá bastante tempo, graças uhum. a Deus. E, né? É, na re, desculpa, rede Brasil, né? Rede Brasil. Rede Brasil. É, rede Brasil. Rede Brasil, Brasil. É. A gente trabalhou muito tempo lá e acabou não dando certo. E eu e eu Sim. desanimei. É. Desanimei e voltei para Valadares porque o Dick Bessa, na verdade, ele veio na pandemia. E naquela uhum. época eu estava com uma situação muito boa. Uhum. Então eu, eu vim para ajudar os artistas que estavam desempregados. Entendeu? Sim, sim. No momento. Então, através disso, eu, eu consegui ter assim maturidade e ver quem era quem uhum. e quem realmente era amigos entendeu? Sim, sim. Então, tipo assim, eu tive, graças a Deus, eu tive um, um esse rapaz aí, por exemplo, eu maravilhoso, a Joelda, né? Uhum. A Joelda ali. Uhum. Maravilhosa, entendeu? uma amiga fantástica e que me abraçou, é? entendeu? Você é. É. E tem muitas pessoas aí que, que me abraçaram, entendeu? Me ajudaram uhum. muito, entendeu? E aí e hoje eu tô tentando voltar um, um projeto, mas eu vou ficar calado porque esse projeto... Não pode contar o projeto? Não posso, eu vim pra fechar contrato. É, na TV? Não. Com os parceiros que realmente é amigo. Amigo mesmo? É. Mas esse projeto é, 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 é você filtrar também na TV? Fazer alguma coisa assim de humor? Sim, na, na TV. Na TV. É? Esse projeto vai ser... Ele vai ser... Ele vai ter um investimento muito alto. Sim, sim. Muito alto. Entendeu? Você pretende fazer humor? Oh, na verdade, eu fui convidado para um filme que não posso falar sim, porque sim. a pessoa não uhum. achou interessante e me deu essa oportunidade para fazer um filme, uhum. só que é lá no Ceará. Sim, sim. Entendeu? E, e também fiz e uma pessoa que vocês conhecem muito, também não posso falar. Sim, sim. Entendeu? Entrar num projeto bacana, entendeu? Uhum. Então, essa pessoa está me dando a oportunidade. E ser sócia dela nesse nesse projeto, onde que vai gerar é, muito trabalho para os artistas uhum. trabalhar junto com a gente, né, Levin? É, mas eu pedi para é você bom. falar, né? <laughs> ah, não, é outro. Você é não falou que não falar. Mas é, é isso mesmo, de... diga uma coisa. É, eu fiquei sabendo, eu vi também pelas redes é sociais, pelo Instagram também, alguns trabalhos que você que você fez bastante, né? Além do circo, Moscou, Sim. você fez outros trabalhos, né? Você Sim. pode comentar também, ou não? Eu fiz, eu fiz um trabalho de gravação de piada, né? Que uhum. é, eu tenho um maquinário que é bem guardado por Edson Lourenço, que é o sim. Zero das Pegadinhas. Sim, sim. Entendeu? Uhum. É uma pessoa maravilhosa. Eu não estou gravando com ele, porque uhum. na verdade eu não optei ainda para gravar. Uhum. Entendeu? Uhum. Pra gravar. Eu tô deixando as coisas acontecer, Sim. o tempo certo, trazer a pessoa maravilhosa igual o Levi, o Rogério, uhum. o alegria que tá ali, o rock Bom, show, rock entendeu? Show. Então, é, eu tô uhum. deixando as coisas Acontecer, acontecer né? Porque não adianta você começar um projeto e o projeto não fungar, concorda, Levi? Uhum, porque tá, você falou tudinho, porque uhum. sabe por quê? Porque eu não faço humor Por fazer <laughs> Só se for <laughs> é, é, não Mas é verdade É, aí, tá é verdade Então, hum. a, a, o, o artista ele, ele depende do seu cachê Ele tem que pagar um aluno, uma luz, uma água E você vê muitos artistas hum. Hoje em dia que não têm esse hum. Esse trabalho Então eles estão escondidos a Então vez. o Dick Bessa, ele veio Ele veio para ajudar aqueles, aqueles que estão Apagado. E os que tem luz. Acender a luz tem do Dick Besta. É, é, o Dick Bessa tem como você me acender? Lui, Tome! Oh, a ele! <laughs> é assim, vou dizer uma coisa para você. Eu tinha um programa, você lembra? É, é. Nome, ah, que legal esse programa, você lembra? você lembra? O nome do programa é você lembra? <laughs> ah, que legal! Ah, eu lembro que você tinha um programa que tava todo mundo. O Adalto. Adalto. É. Muita gente lá, o Mimoso, né? Quer mandar um abraço também pro Mimoso. Adalto, o Adalto Milani. O Além disso, eu quero mandar também um abraço pro meu cantor Bebezão. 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 Da música o quê? Eu sou! Dic besser! Você lembra o programa que eu tinha de humor? Lembro, lembro, sim. Você assistia mesmo? Você assistia? Me fala um quadro só. Ó. Oh. <laughs> <laughs> aquela, aquela vai lascar o cara. Eu vou... Então diga aí. Eu, Quero eu ver eu se ele assistia eu, eu, mesmo. Eu, eu... O que, que tinha no meu programa? Não, presta atenção. O que, que eu fazia no meu programa? Não, presta atenção. Eu... Olha. Presta diga atenção. Aí. Assistir seu... Eu assisti o que eles mandavam para mim. Tá. Por você exemplo. Eles mandavam, tipo assim. E é... eles editavam você, o Jabá. É. <laughs> Você fazendo um show com, com, com esses caras, tudo. Mas tinha uma máscara, eu não sabia se era você. <laughs> não. Estou não. falando assim. É. Talvez não vou saber responder a pergunta, mas eu vou te falar o que eu sabia. É Sim. que você fazia uns eventos num lugar lá que seu nome do Oi, mas rolou demais. Oi, <laughs> vai, vai, vem quer dinheiro. Oi, mas tempo esgotado. Tempo esgotado. esgotado você nem manda... mandava vídeo pra mim, mãe. Mandava pra você. Mandava. Mas é porque <laughs> ah. eu não gostei. É, é, vai, vai. Oi, mas, mas tempo esgotado. É um na verdade, eu não sou de assistir televisão. É, é uma... na verdade é a TV web, né? fazer um programa de humor. O apresentador tudo. É essa aí mesmo, que é é, essa aí! É essa aí. Ah, é, agora lembrei! Um pro, um <laughs> é. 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 é essa aí mesmo! Tá vendo? Fala professor, fala professor. Fala professor. Ele sabe! sabe! É essa aí mesmo, é essa aí mesmo! que sabe. Mas fala diferente, não. fala um professor, mas fala diferente. <laughs> é que eu mandava, eu mandava pro, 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 pro pedacinho, mas eu, eu sabia. Não, as pessoas fazem as perguntas. não pode aumentar o Umas perguntas assim, doida, aí eu respondi como professor, a resposta, né? O um Branco Bigode fala diferente. Oi, ele sabia. Eu trazia cantor, mágico, palhaço, entendeu? Um monte de gente aí. Fiquei mais ou menos um ano. Palhaço anos. não mudou nada, né, palhaço. <laughs> não mudou nada, é Ó, <laughs> oh, fiz ó. Oh, eu quero dizer uma coisa para você, é o seguinte, você me ajudou. Você lembra disso? Não. No Natal das crianças? Você não lembra disso? Ó, oh. Você mandou, uma ver verba, você mandou uma verba. Na verdade, eu lembro. Pra comprar os, pre os presentes das crianças. Eu lembro. Você chegou a assistir esse programa? A Dalto mandou pra você? Lembro, lembro. Você Nossa. lembra disso? Lembro, lembro. Por isso que o Jabá então... pagou cerveja pra nós no <laughs> fim do ano. <laughs> ah, o dinheiro ah, pra verdade, dar cerveja gente... foi aquele que o Dick mandou. Ah, as crianças a criança ficaram novo, sem brinquedo. Pra curtir pra comprar os presentes no final do ano. As crianças, eu, eu levei 35 Caixa crianças você. Duplo, Duplo malte. Não se ajudou, pô. Lembrando? Só dá o tom do para você. Pode, Pode. eu te agradecer um aqui forte. no ao vivo que esse de best tem um coração, não é de mãe, não, é de bisavô Não, isso é brincadeira. Com <laughs> o dinheiro que ele deu no final do ano, o Jabá comprou 35 cartas de prama. <laughs> <do Plumalt. risos> não, na verdade, na verdade, eu não. Diga. Na verdade, é. eu não sou uma pessoa boa. Não sou uma pessoa de bom coração. Eu sou, na verdade, eu sou uma pessoa que sou um instrumento. Então, De Deus, alguém, né? alguém entra no meu coração e seduz eu fazer isso, é. entendeu? Mas, ah, mas a é minha, a, a mas minha natureza. É, é, é fácil entrar no é, coração? É, é, mas fácil. é ruim. é fácil? Já vai entrar aí? Você está parecendo... Se você dá uma oportunidade, eu entro, não saio. Você está parecendo <laughs> o Samuca com o Rogério. Daqui a <laughs> pouco ele fala para o dá uma voltinha. Dá uma voltinha aí. Na... <laughs> na, na, na verdade, na verdade, na verdade... <laughs> É um portal que a gente tem, entendeu? Sim. Então o criador ele entra no coração da gente, molesta ah, o coração certo. da gente. Deus, né? Tanto também que o inimigo também pode entrar também e dar prejuízo a gente. Ó, oh, fazer uma perguntinha para você. Você teve decepção? Muitas, muitas. Com os artistas. Muitas. É? Decepção em que sentido assim? Esse sentido vai ficar guardado para mim porque às vezes Não. o silêncio é melhor, né? Ele é melhor porque a história ela vai se repetindo e as pessoas que, uhum. que fez mal uhum. para minha pessoa é, usaram assim o portal uhum. para é, para me dar prejuízo então o que que vai acontecer a história ela vai se repetir uhum. entendeu e as pessoas vão ver com o tempo o fato através da própria pessoa Vai ser repetir com o Jabá, vai ser bom demais a bondade. Né? Vai ser bom. Você, oh, saiu, não é o nosso time, não. Já, o, o saiu, como time poesia, saiu como poesia. Saiu como poesia. E são artista, também, sou. Eu sou comediano, sou o sou mentiroso, sou fake também. Eu sou locutor também, sou apresentador, sou torcedor, sou um X tudo. Tá? Ah, e hoje eu vou contar o um nome. Eu sou um do A Bunda, mas tudo eu faço. Ah, então tá fora do nosso time. Ah, então tá fora do nosso time. Cara. Você não viu o Rogério, Samuca mandou ele virar? Rogério Gonçalves eu. conta uma treta boa nas pegadinhas. Conta uma treta aí que não deu certo e se apanhou. Puts, tem várias, várias histórias. Né? Conta uma bem mesmo. Mas é, então só para concluir aqui a história, eu fiquei lá na Rede TV ah. é, por dois anos. E depois voltamos para o SBT, mas com já o, o PSS, né? Programa Silvio Santos, que realmente o Silvio havia acabado com o topa. E enfim voltou às câmeras escondidas. Bom uma que não deu muito certo. Aí tava gravando eu e o Ivo, hum. o Ivo de ceguinho, <laughs> com a, com no a... barzinho, na praça, com a bengalinha né? na, rua. na rua. Aí eu chegava para nós chamamos carinhosamente de vítima. Então eu chegava para as vítimas, é, por favor, é, onde é que fica a rua tal, de maneira que a pessoa virasse para falar, então uhum. virou o Ivo vinha de trás e no toba Nossa calou Calma, ele é cego. Ele, é cego. Okay. ele fazia isso com mulher também ou não? Inclusive com mulher. Ele levantava é saia, e levantava a saia. E levantava a saia. Olha. Vestido e tal. Bom, lá vem um cara... Puto, eu, eu não estou exagerando. O cara, o cara devia ter uns 22 metros e dois de altura. <laughs> por um e meio de largura, o diretor fala no ponto. Vai nesse. Ixi. Falei, puto, ferrou. Bom, conclusão. Meu amigo... O cara é extremamente solícito, né? Olha a rua tal. Ó, oh, o senhor vai ali e o senhor sobe, de repente veio o Ivo. Tchiu, o cara. tal. Aí eu falei: não, ele segue, é ele não viu. Não, não, tudo bem. Aí eu falei: então quer dizer, se a rua tal é lá, isso quer dizer que então é do lado da rua X? Para quê? Para ele virar pra cá, pro Ivo voltar aí, <laughs> aí de novo. Uau. Bom, e aí? O cara, o cara chama a polícia. Chamou a polícia e, e olha ele ligando lá pro Copão. É, eu sou Fulano de Tal e eu estava passando aqui na rua onde o seu Ivolanda e o e, e, um outro ator aqui. O, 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 o seu Ivolanda passou. É, a bengala no meu ânus, então eu quero uma viatura aqui. <laughs> Pelo amor. Eu fico imaginando Nossa. o, o, Copom, cara, o Copom, O Copom ouvindo isso. O Levi deve saber, exato. o Levi não gosta que fale que e ele é policial risada, militar, né? né? Mas ele é policial e militar. Os caras, gostam, os caras gostam de ouvir essa história deroizada, né? Os caras Caraca, gostam de ouvir. Caraca, mano, é, aí É. Aí uma vez nós lá no Nordeste. Fomos parar em delegacia por várias vezes, para aqui em São Paulo, enfim. Parar em delegacia, é, isso é de praxe. Era de praxe. Mas e hoje? Você grava ainda as pegadinhas? Gravo, gravo. No SBT? Sim. É. Não como antes. Uhum. Não como antes, com a mesma é, intensidade que antes, mas vira e mexe, nós estamos lá gravando. E no João Kleber? Eu te vi na TV, é verdade? Ah, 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 não. O começo das pegadinhas sempre foram verdade, todas uhum. as verdades continuam. Sei, sei. A gente gravou muito tempo, não uhum. só os quadros, como as pegadinhas mesmo. E a gente passava por maus bocados Eu já tive mão machucada, costela machucada. O Renato, meu parceiro, na época, o cara levou Mas uma Mas te rasteira, batia de verdade mesmo? Verdade verdade. Verdade. Eu Sim. fiz uma brincadeira uma vez que era do coco uma barraca de doce assim. Hum. E aí, numa praça, vender normal. Tinha, não era só eu que tinha de comércio na praça, tinha outros comerciantes. Então Sim. a produção montou a barraca de coco. E o cara comprava um doce e levava uma cocada. E quando o cara comprou, eu dei a cocada no que eu dei ele virou a banca de coisa. Por isso, por isso, meu amor, que eu não uso aliança. Você sabe, né? Daquela época. É isso, Rogério. Você me lasca, Rogério. Porque a minha mulher vive cobrando, né? Você não usa aliança. Mas foi em 1945 que aconteceu isso daí. Por isso que eu não uso mais aliança desde lá. Então, eu, tinha, eu usava aliança. E cortou, meu, cortou meu dedo, que a banca veio toda para cima de mim. Porque ele comprou o doce e ganha uma cocada. Ele levava o doce, pegava o coco vazio e dava uma cocada, entendeu? <laughs> é. E, e, o cara chutou ai, a banca, veio para cima ai, de ai. mim e machucou minha mão. É, são situações que realmente acontecem mesmo. Uma delas na, na, é. na Rede TV foi eu, Toninho, Toninho Tornado. tornado. O, eu, Toninho, o Zuki e o Neto né, Tomás. A gente fez uma fazendo uma, uma pegadinha. Na RTV, onde. Não tem o. Não tinha o japonês da federal? Sim. O sim. Toninho era o negão do, da, o angolano da Federal. Uhum. Ele era o angolano. A gente foi fazer uma Blitz no Açougue. Então ele entrava no Açougue <laughs> pra fazer uma Blitz e eu vinha com o extintor. A gente de preto tal. Eu vinha com o extintor, eu e o Neto, parava em frente, o Zuc também chegava tudo fardado. E quando eu falava assim, não, é o seguinte, ó, tá tendo problema aqui, vamos apagar esse fogo que tá tendo aqui, vamos apagar esse. E a gente metia o extintor lá dentro, só que foi do lado de uma escola, e o, escola infantil. E eles uhum. não sabiam. Nossa. Que a gente tava gravando. Chamou a polícia e nós fomos parar no DP. Ficamos no DP, Nós ficamos lá de... Mar... Porque quando a gente teve, pagou a fiança pra gente sair lá. O Rogério até lembra. Ficou o Rogério preso. gravava também com a gente. Ficou preso. Não, ficamos detido Não, não. Detido? Ficamos detidos lá. Fico, fico detido. A tarde inteira. Acabou a pegadinha. Acabou. Uhum. A viatura chegou. Conduziu todo mundo pro DP. Nós ficamos lá, eu, eu, Toninho, Neto e o Zuc na sala, lá normal, na sala esperando. E o diretor da Rede TV e o diretor do programa do João Kleber, e o superintendente, né? O Kaká, né? O Kaká, não sei se ele. Foi pra lá e ficou lá pra liberar a gente lá. Aonde surgiu o Bruno e Marrone, viu? Foi! Foi! foi, foi eu, Marone, não Marone, eu não sou vagabundo, não sou delinquente. É, a gente de tem ninguém. mais vodka. É... A vodka não ah, tô... Rogério. você Entendi. não pode falar então assim hum, é, acontece é. mesmo e nas próprias pegadinhas que eu gravo no meu canal também eu, eu já tive vários problemas de, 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 de confusão né? eu, eu, hum. eu faço uma pegadinha chamada... Cozinha na madeira, que é com madeira para cozinhar. Cozinha na madeira, né? Não, então, chegava aí uma pessoa é e falava assim, pô, eu não vou mais comprar gás que tá caro. Você sabe se essa madeira é boa pra pegar fogo? Aí, aí o cara, por que pegar fogo? Não, porque agora eu quero ver se eu cozinho na madeira e tal. Porque... É, não, se eu cozinho na madeira. E eu levei um fechamento nessa ah, brincadeira aí. aqui em São Paulo. Bati e você. Mesmo? Não, levei um fechamento, o cara, tipo, veio para cima para não. E lá em João Pessoa, lá em João Pessoa, o cara me fechou. Fechou, que eu digo assim, a hora que eu fui fazer a brincadeira, ah. o cara falou, mano, qual que é? Você tá ficando louco? Você. Quer morrer? Chegando assim, cozinha madeira, falou, ah, mano, é madeira, porque eu vou pegar por quê? Tomar no um seu E, tipo, não deixou passar a brincadeira. Eu não, não passei a brincadeira. Muito entendeu? É, e a câmera dentro do carro, me filmando, minha mulher, aquela que ela fazia pra mim câmera lá em João Pessoa. Uhum. Então, assim. É, a gente enfrenta, então, e hoje tá mais é, hoje eu vejo que tá mais difícil da gente trabalhar, né Rogério, não, muito não mais isso. difícil porque por a galera não aceita muito, assim a galera fica não muito sarisca, por causa dos mimimi, -mi -mi -mi, tá vendo, o Rogério aqui agora de pouco ele não falou três vezes, viado, viado, viado né? porque foi nos anos 80, anos 90 é, é. hoje você fala, não pode falar isso, tem que falar, você não pode mais falar não viado, pode. você tem que falar de que beça, ô, oh, desculpa, ah, ah não, tem que falar, é, desculpa, eu tá complicado não, não aqui, não. ó, tô indo você embora tem <laughs> você tem que falar, <laughs> cis você cis, levisis, que é o meu nome vai e... dar é. tá tudo certo. Não, eu fui fazer uma pegadinha, é? ganhei um soco no zóio. É é, eu, contar eu, contar ganhei, eu ganhei um soco foi. no zóio. Aí eu fui fazer o zói. de cima, tá falando? Né? fala ah, assim, tá. ah. eu, eu, eu falei assim, eu falei, eu zero, você tá com sacanagem comigo? E esse trem aqui com que é? Você, você não falou que eu tinha que ganhar um soco no zóio. <laughs> Cara, Cara, eu desalivei e fui embora pra falar. <laughs> tá vendo? Tá vendo a prova das pegadinhas? Não é fácil fazer, não, meu. é, é brincadeira, mas é pauleira. Meu. Diga pra mim, digo. A criação das pegadinhas, quem ah. que fazia? Então. Criava que, a história das pegadinhas. Sim. Lá quem? na Rede TV especificamente, a gente tinha reunião de pauta, né? Então, uhum. isso desde lá de trás, desde 99, 90 e pouco. Sim. A gente reunia na sala, o João Kleber, e todos os atores, além dos redatores da emissora também, Sim. levavam ideias. Então, todo mundo levava ideia para fazer. Aí, na, na discussão, na, na mesa lá, a gente falava: ó, ah, podia fazer a pegadinha assim? Se fosse aprovada, fazia, se não, adaptava. E os redatores também que traziam algumas ideias. Então lá na Rede TV, hum. sempre foi assim, é, naquela época, né? Depois agora nessas últimas épocas agora do e do, do, do Te peguei que a gente fez também lá. Aí não, aí já tinha mais a produção se <laughs> incumbia assim, de fazer as pegadinhas, mas a gente também acabava dando uma ideia ou outra. Porque quem vai atuar é você, então às vezes você pensa em uma brincadeira, você já leva e acaba que fazendo, né? Mas se então. improvisava assim nas pegadinhas assim tinha algum improviso tem bastante ah, bastante. É. bastante ah não só cara, tem só tem só porque tem? tipo às vezes na, na TV você usa muito ponto porque o diretor vai uhum. é te comandando para falar ah, tenta fazer isso fazer isso a maioria das vezes a gente não dava nem ouvido né Rogério Exato. seguia o instinto e uhum. o diretor falava ah, vai embora vai embora então continua e aí você improvisava tanto que você achava que era necessário uhum. né? e é necessário porque você não sabe o que vai acontecer na hora naquele momento depende muito da sua improvisação porque não é uma coisa engessada ó não é um esquete de humor que você fala chegar lá Uhum. Beija a pessoa, pede para ela dar uma volta de 360 graus. <laughs> e depois... Não, tô, não, tô falando, tô dando um vale! exemplo. Não, tô dando um exemplo, entendeu? Dá uma volta de 360 graus, depois eu né, o Samuca. Não, é, você não sabe o que vai acontecer ali, então você tem que desenvolver e improvisar. Então, muito. Me diga uma coisa: é, e hoje? Você faz o quê? Eu continuo fazendo meu trabalho de pegadinha na minha, nas minhas redes ainda. sociais, eu tenho minha página do Facebook, uhum. tenho o meu canal no YouTube e meu Instagram. Todos eles, Levi Cavalini. Você vai encontrar YouTube Levi Cavalini, Instagram, arroba Levi Cavalini Facebook Levi Cavalini. Na Rede TV, a gente saiu de lá em 2017, né, Rogério? 2017 2018, né? Acho que foi? Próximo. no próximo. Não me lembro. Foi, acho que essa, essa época nessa né? foi, nós estamos em 2024. Faz ah, um... porque causa é do Marmita. Por causa do Marmita. É, tá. Marmita é você. Marmita Zeda. Marmita é o Rogério. Ai, Marmita. <laughs> ai. É, Marmita então, Zeda Marmita é um Zeda. A gente tem um canal que um é, canal. é. Foi feito lá atrás, eu, o Rogério e o Neto Tomás e o Herman Reiper. O, o Rogério foi gravar com nós. É. Eu cortei a ação dele, que eu cortou o meu, tá? Não, pode falar. É, pode falar, mas é pode bom, curar, é bom que dá corte. Né? É, deixa eu falar. Cortes, com o lá, Dá é corte, nosso. dá corte. Eu vou dar um pouquinho da. QF, é igual, é igual a rádio, velho. Vai falando, vou vai falando, falando. Vai bebendo, vai bebendo. Eu falo demais. Não, eu tô brincando. Na, não, eu a gente fez uma Mita Zeta, que esse, cara, esse canal é. nosso, eu, Rogério Neto e o Herman Haypert, de modo da Fabiola Haypert, né? Ah, é. É, então a gente, quando a TVT 2017, de lá eu. Da TV eu fui para a internet, eu montei uma página em 2020, em 2021 comecei a trabalhar com ela e estou tô, tô, tô tocando aí. E hoje, qual que é o seu sonho, o seu desejo que você tem de projeto? Meu sonho é minha mulher me dar pra... Oh, quer dizer, desculpa, tá, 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 tá faz um, quase dois meses. É... <laughs> fala, fala, pra, tá pra Dona bem. fala pra Dona Mari que é mentira, é brincadeira. o, brincadeira. o Mari... Brincadeira. Não são dois meses, você ouviu, são né? três meses. É... Ô Jabá, veja bem. Cara, eu, eu já participei de TV, faço TV também desde os anos 80, eu e o Rogério. A gente já passou poucas e boas, já uhum. curtiu bastante, lógico. É uma outra realidade hoje, né? Vamos dizer, você falou do sonho? A internet é uma outra realidade pra gente, principalmente pra gente que vem de TV. Nós somos de TV, então nós tivemos nossa, nossa fama, nosso sucesso, uhum. e foi bastante, graças a Deus. Não com essa intensidade financeira que é hoje as redes sociais, que ela é uma, uma facilidade maior, né? para viralizar uma coisa que às vezes... Então o sonho é a gente conseguir, de repente, é, é trabalhar, trazer o que você fazia antigamente e ele, e ele, e ele seguir aqui na internet. E ele te dá essa, essa tranquilidade. O que foi bom vezes. mesmo, o, o Tony Tornado, é. ele saiu da rede TV foi na pandemia, e abriu um canal no YouTube. E então, bombou na verdade, é, é outra tarde. história. Na verdade, Acontecei. é um pouquinho mais antigo. né O que aconteceu é. com o Toninho... O Toninho, porque nós somos dessa safra da época. Sim. Foi que o Toninho e o Neto, o Neto Tomás, inclusive, é... eles foram muito propagados na internet. Então, uhum. foi ao contrário. Por exemplo, quando o Toninho estava na TV, hum. teve muita gente que ganhou muito dinheiro com o Toninho. Sim, nas costas. É, por quê? Porque na época que a RedeTV não reivindicava os vídeos. Tinha, já tinha trocentas mil já páginas. Já no YouTube. Dele não, já também. tinha. Não, de, é o então dele é. já tava mas era pequeno, pequeno, tal, tal. Só que tinha trocentas mil páginas de pessoas que repostavam os vídeos e, e ganhava. Hig... Ah, é? Por quê? Porque na época a RedeTV não retinha esses. Esse negócio de monetização assim, não retinha. Então, o cara montava uma página e repostava os vídeos, repostava, mudava um negocinho, repostava, repostava, uhum. a monetização era é tudo para eles. Então, isso o cara ganhou muita grana, ok? Esses caras foram várias sim, sim, páginas. Sim. Mas ajudou quem também? Ajudou também. o próprio artista o próprio, né? é a propagar o artista, porque Sim. quando ele saiu da Rede TV, hum. a página dele ainda estava um pouco pequena, porém, hum. quando ele, a galera ficou sabendo que ele estava fora da Rede TV, subiu um subiu. milhão. Porque tinha trocentas mil páginas fora. Então, na verdade, cara. ele saiu primeiramente da Rede TV. E depois que ele bombou. Exatamente. No canal YouTube, no canal não, não. Ele tava na, na TV, ele estava bombado para a TV, né? Tipo uhum. assim, a galera viralizando os vídeos dele. E ele passava bastante na, mais na TV, né? Então, às vezes, quatro, cinco pegadinhas e tal. O próprio Neto também. A gente também tal, tudo. Só que, por exemplo, Toninho Neto, eles têm canal, eles têm página, canal no YouTube, Sim. há oito anos. É 2000, deles são de 2016, 2017, tá? Sim. Então, já tem oito, nove anos. Né? Então, quando eles saíram, a página dele já estava rolando. Aí saiu, galera, não estamos mais na TV, a gente está só na internet, a galera. Vu, né e eu, hoje No meu tá... caso, a minha página é de 2021. Eu comecei pouco tempo. E hoje tá... ele está ganhando muito dinheiro com isso. Ah, tá, né? graças a Deus, também. Acho... Ele está na SPD fazendo a... os programas. Sim, sim, também. sim. Foi chamado. Porque hoje está mais difícil para ele gravar, né? ele está muito conhecidíssimo. Hum, né? é então eu abri é um canal também. Ui, é? na época Ui. dele ali, mas eu, o meu não vingou, não. Não? Por quê? Não, não tinha o dia pra terminar, não, o dente. É. <laughs> Vai terminar agora, nós vamos fechar esse canal já. Eu quebrei, hein? <laughs> Você acha ai, que. Ai, <laughs> o treino ali, ele, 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 ele começou a sapecar, crescer demais. Pegou o bordão dele calabreso. Então, é o é, é, é um personagem, né, eu já é. falo, né? A Sim. TV, a TV ela te levanta e te derruba. Então a TV subiu ele, graças a Deus, porque criou um personagem. O Toninho virou um personagem, que é o um uhum. malandrinho, que é o cara que chega e pá, Sim. pá, faz. E essa molecada de internet hoje, porque quem curte a gente na internet? São pouquíssimos, nós somos velho a, a nossa galera de, inter... de internet não é internet, é de TV, né? Quem assistia a é gente. TV. Só pra você entender, tipo assim. Tem muita gente que me conhece na internet, logicamente. É a molecada, mais nova, tal. Mas não na proporção que é o Toninho e o Neto. Por quê? Porque eles são moleques. São molecões. O personagem é um malandrinho, coisa e tal, pá, pá, pá. Quem gosta disso aí? A galera de peso. A molecada em peso gosta desse negócio. E todo mundo Sim. gosta de você ver você tirando o outro, ver você, né? Confrontando o outro. Entendeu? Então, é, é, isso daí ajudou. Isso, isso. isso. É, isso, isso. <laughs> isso isso aí ajudou. Mas eu aprendi uma coisa. Você eu, aprendeu? Eu fiquei muito triste ele tá falando ali, né? Diga. Assim, chamou o Rogério de titinho Não pode fazer isso. Assim, todo <laughs> mundo, titio. Não é sacanagem. Que tão velho os dois. Não tão Os velhos não estão dois. Uma coisa eu aprendi não, com é, o Rogério. É, é, o Rogério tá despeitado, né? Não, o Rogério tá novão. Tá é novão. Despedado. Oxe, tá novão. Meu que tô novo. Não, mas tá ah, você tá diferença. novão também? Mas eu eu sou eu fui, um garoto. Quando eu fui gravar com o Rogério, hum. quando eu fui gravar com o Rogério, uma coisa eu aprendi. Eu aprendi uma coisa que ele me ensinou sempre. Toda vez que a gente, a gente foi pra. Como que é o nome do lugar lá? É. Aí, aí esqueci o nome do lugar. A gente foi gravar. Pá. Aí ele virou assim e falou assim. Peraí, dá uma, dá uma pausinha aqui, só um pouquinho pra mim tal, tal. Eu falei assim, o que, que é? Aí ele sumia, no, no cantinho assim, ele sumia. A cara dele despistando, que não tá lembrando, não. Mas vou lembrando agora. Depois, com muito tempo, eu fui sondar ele. Sim. Sabe o que o Roger fazia? O Rogério gravava as pegadinhas. Uhum. E ia, tipo, na garrafa de café. Eu falei assim: vou tomar uma garrafa de café. Quando eu dei uma beijada, era cerveja. <laughs> era cerveja. É que Não. o Rogério é movido ah, mas... a cevada. É, eu, eu quero dizer. E eu fui pra Valadares é? e aprendi a ficar. Oh, eu é quero cevada, dizer que né? eu sou muito profissional. Hum. Isso nunca aconteceu. Eu só bebo após o expediente. É, na hora do é... almoço, nem pensar. Nem pensar ah, que pariu. Não, mas o Rogério. Todo dia é cevada. Todo dia é cevada. Gente, eu tô brincando, Hã? viu? Isso não aconteceu, não. Tô zoando. Mas eu. Verdade. É assim. Já gravei com o Rogério, é assim mesmo. É assim mesmo? É assim. Mesmo. Ah, eu gosto, então foi de, cerveja. Assim eu gosto <laughs> de cerveja. Eu gosto <laughs> de cerveja, oxe. Não, o Rogério é assim. A gente começa a gravar na hora da manhã. Vamos marcar 9 horas? Quando a gente se encontra nove 9 horas, 9 e 1, ele fala assim: 9 e 1. Depois da gravação, vamos tomar uma. Quer dizer, nem começamos a gravar. <laughs> <laughs> é, é, é. Rogério! E a gente vai, né? Para finalizar aqui, falta cinco minutinhos só, hein? Machá. Aqui no quadro já vamos. Qual é o seu sonho, seu desejo, teu projeto futuramente aqui? Olha, é, eu tô em cartaz aí com, com, com o Saudosa Maloca, Tem uma participaçãozinha é bacana aí. É peça? Não, não, o longa. É mesmo. O Longa, saudosa Maloca. Tá no, nesse Paulo Miklos fazendo o Adoniran. Aham. Uhum. É, o, tá, o. Tá. Esqueci o nome dos caras. <laughs> <laughs> Mas tá lá. Tá lá. Ai, ai, e. Ai. É, é, vamos levantar de novo a página do Marmita, se Deus assim Marmitinha. desejar. Porque Marmitinha. nós somos, sabe que nós quatro, eu, Levi, eu, Levi Cavalini, Neto Tomás e Herman Hyper. Nós somos quatro homens extremamente inteligentes. Quando a página começou a bombar, <laughs> que começou a dar grana, vazou! a gente vazou. Lesão, aí vazou. nós paramos com a página. Você vê que nós somos pô, pô, maravilhosos. O que, né? que precisa. <laughs> para ser um ator de pegadinha quais são os requisitos eu acho o seguinte eu odeio esse termo ator de pegadinha é. ator, ponto. ator ponto ponto então você tem que ser ator o que precisa é, mais é... Ou é o improviso Mas, 90% noventa por cento é improviso, do improviso. sim 90% é improviso tem que ser engraçado ou não cara de pau eu digo mais do que é engraçado Melhor, né do é, que é engraçado cara de pau e é corajoso porque, às vezes, é, você gravar uma sketch você lê o texto antes, você já sabe o que você vai fazer. Uhum. Como na é pegadinha você não sabe o que vai fazer, tem que ser um pouco mais cara de pau, então, de repente. eu penso é isso E mesmo. ficar atento, é, para não, um não, é ah, é. não tomar uma direta no olho. Eu quero cantar um swing. Não, mas a realidade é essa. Para não tomar uma direta no olho. Eu quero contar um swing. É bem isso. Eu quero contar um swing também. <laughs> eu quero um swing também. É? É, lá que é né, aqui, esse macaquinho. Tá tá um aqui. Oi. Gente, tem pouco minuto, deixa eu falar que você fala. demais Ó, e não deixa eu falhar. De que benção essa noite, da sonho, verdade aqui? O meu, sonho, o meu sonho é voltar a trabalhar com os meninos de novo, entendeu? E voltar a trabalhar com o Zero também, entendeu? Na verdade, eu não estou trabalhando com o Zero porque hum. eu, não, não, eu fui para Valadares e não, uhum. não quis vir gravar, entendeu? Sei. Mas obrigado, Zero, por tudo que você me fez aí. Quero uhum. agradecer também. o Posso falar do Cristian Gomes? Não posso? Porque... Do Cristian? Ah, o Cristian, Cristian Gomes. Quero mandar um abraço para o Cristian aí também. Diretor. Estou aqui já e quero dizer que o pouco que eu aprendi com vocês foi muita coisa. Você, o galera, entendeu? Sim. Então, o, o Jamantão, né? Galerinha, galera. Jamantão é também, né? É, é, Jamantão? Não, não é Jamantão o nome dele? Jamantão. O, o, Montanha, o que morreu. Que morreu. Não, Montanha que morreu? Montanha que morreu. Um, Montanha. Um grandão. Então, eu quero aí, agradecer mano? a todos vocês aí. Que Deus possa abençoar vocês. E Sei. meu sonho ah. está realizado porque. É? porque quê? É que não pode, Jabá? Não. não. É? Tá? é? Eu vou te falar porque isso aqui para mim é uma honra estar com vocês aqui, tá? É mesmo? É porque ah. tem muitas pessoas agora estão morrendo. Ah. Estão morrendo em acidente e outras estão. Sim, no, é verdade. Né? No, e nós estamos aqui. Sim, sim, para a Deus. glória de Deus. Amém. Amém. Bom, vou é, fazer a pergunta para vocês três. Será é que o Jabá tem condições de ser. Um dos projetos de vocês como. Uma pegadinha? Olha, falando com voz de tesão, hein? Ó, oh, voz de boa, voz de boa de motel. Você acha? Mas é. sem dúvida nenhuma, o Jabal. É, sem dúvida, porque você, você é autista, pô. Ô, é? oh, autista, <laughs> artista, pô. Artista, perdão. Artista, desculpa. Isso é boa. Artista, desculpa. Esse é da piada artista. mesmo, hein? Desculpa. É só, obrigadão, tá? Ó, fica atento aí que semana que vem um diretor, tá? O é... Samuca? Não! Pergunta Não, Henrique Batinha! Ah, e tá ah, viva ainda? Tá, não. Sabuca tá bem pra caramba. Graças oh, a semana que vem vai ser o Thiago Artimonte. Você conhece o Thiago? Claro, sim. Você conhece o Thiago? Conheço Deixa eu falar de super novo. Super gente boa. Super gente boa. O Deixa eu falar, Chau, cheio de falha! <laughs> gente fala demais, tio. Tá, Quer mandar um abraço aqui pra minha assessora <laughs> Joelda, tá? Joelda, É, a Joelda fazendo aqui. Ela é, que, que cuida do meu dinheiro aqui também. É, Toma, é mesmo. É. <laughs> Tamo de Tá certo. Então. Dia 17 às 4h30 da tarde, tá bom? Na quarta-feira, Thiago Artimonte. Ó, oh, muito bom. Por que 4h30? 4h30 vai ser um pouco mais cedo. Né? Boa resposta. Por que 4h30? Porque 4h30 é um pouco mais cedo. É, 19h é uma hora, 4h30 é um pouco mais cedo. Rapidinho, né? é. ah, Joel, depois você me devolve aqueles dois reais, filho. <laughs> dois reais. Acompanha a gente nas redes sociais, por favor, gente, né? Opa, é isso, é isso aí. Ó, oh, última perguntinha. Deixar vocês ricos nessa vida de artista? Deixou rico? Eu posso dizer que, no meu caso, eu ganhei uma grana legal e gastei também, mais legal Você ainda. ainda. Não, não, rico não. E você, de graça? Eu festa? sempre vivi é bem, mesmo? graças ao Deixo, bom Deus. Eu vivo um milhão. Só que eu gastei tudo com pamonharia. <laughs> bom, o Rogério não ganhou nada, manda pix. Pô, Rogério, tá bom? Manda o seu pix aí. Não, <laughs> não <laughs> poxa. Não, eu também nada. Eu já disse que eu gastei. Eu ganhei, legal. Manda o jabá! Eu gosto. Aqui no pode. Eu gosto de cerveja. Pode mandar cerveja também lá pra casa. É, é o que eu disse. O que a gente vai na TV era muito bom, muito bacana, mas as redes sociais hoje, a grana é muito maior, proporciona é muito mais. E eu quero, inclusive, agradecer todos os hum. eu já frequentei na vida, porque os caras ganharam muito dinheiro <laughs> e Ó. hoje em dia deixou o bebê fiado. Pode deixar, <laughs> é Mensagem aqui é na Gente da Verdade, motivação pra todo mundo. Rapidez. Galera, muito obrigado aqui. Continue acompanhando o Pode Jabá. Se inscreva, curta, comentem. É um prazer aqui. Pô, galera, sensacional, jogado é todo mundo. Nossa, não. Tá, na mesa de som aqui é o garotinho. Obrigado. Kelvin. Kelvin, vem. Kelvin, vem, vem. <laughs> aqui você tem. É... <laughs> Kelvin, desculpa. <laughs> Levi Cavallini, arroba Levi YouTube, Facebook. E tamo junto. Valeu, Dick. Valeu, Jabá. Eu, Rogério. Valeu, Rogério. Rapidez aí. Valeu, gente. Brigadão. o Rogério Gonçalves. Na realidade, é o Rogério Goncalves, esse Czinho sem cedilha. Obrigado. Obrigado, Jabá. Obrigado e pelo E aí, convite. Dick Bessa? Gente, no meu Instagram é Dick Bessa Oficial com dois L. Quero mandar um abraço pra todo mundo aí que todo mundo vai falando e é isso mesmo. Tchau, gente. Muito obrigado. Bom, gente, muito obrigado, tá bom? Dia 17, ah. aqui, 4h30. Vai ser muito bom. Diretor Tiago Artimonte, ó, é Jabá. Oficial, tá bom? Jabá. Pode Jabá Oficial no Instagram. Jabá é Moto Instagram. Facebook, Jabá. Fabiano é E é só isso. Tá e bom? é o seguinte: Marmita Zeda no, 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 canal no YouTube. YouTube. E no é, um abraço no, no Facebook. Um abração Herman Reipert e Neto Tomás. Beijo, dica. É isso aí. Muito obrigado. Obrigado pela sua melhor, audiência, pela sua fidelidade. Ao... É por ter mandado esses comentários doidos aqui também. Por inscrever. Então, tchau! Beijo! Deixa eu falar, oi! <laughs>